Oi, pessoal, tudo bom? Faz tempo que a gente não se vê, não é mesmo? É. Nós hoje, às 21 horas, teremos o módulo 6, o penúltimo módulo do curso Processo de Despertar, e nós agradecemos a confiança depositada em nós pelos e-mails que foram enviados através do feedback. As experiências vividas, lemos tudo, não é? E o processo de despertar realmente é gradativo, é doloroso, envolve perdas, mas é gratificante. Também envolve ganhar conhecimento, ganhar sabedoria. E nós temos ferramentas maravilhosas aqui na terceira dimensão. Embora ainda como seres humanos, sabemos que por baixo, né, de uma forma que nós não podemos ver com os nossos olhos tridimensionais, nós somos energia, nós somos luz. Nós estamos nesse processo de despertar, expandindo a nossa consciência. E uma vez que esse processo se inicia, não tem como voltar atrás. Só existe uma pessoa que pode impedir que isso continue na sua vida: você. Nenhum ser negativo, por mais armadilhas, por mais gatilhos, por mais pedras, por mais dificuldades que coloquem no seu caminho, eles não podem impedir isso. Eles podem retardar um pouco, porque o nosso próximo curso, vocês escolheram. O assunto será sobre energias, não é? Então, energia positiva, energia negativa, não é? É algo que vocês querem saber e nós vamos fazer o curso em cima, né, das dúvidas de vocês. Então, a partir de hoje, vocês já podem enviar para o nosso e-mail, lightenergeticsoul2018@gmail.com, que estará na descrição deste vídeo. Já podem enviar as suas dúvidas relacionadas a energias, tá bom? Energia positiva, energia negativa, implantes energéticos, como transmutar energias, como reagir diante de ataques energéticos, como se defender quando você está num sonho lúcido e você é atacado ou durante uma projeção. Tirar essa ideia de dependência, não é? De terceiros. Nós estamos aqui para nos ajudar, né? Para nos ajudar e ajudarmos uns aos outros, mas não criar uma dependência, porque ninguém pode ser dependente de nenhum canal, nem de nenhum criador de conteúdo, nem de nenhum ritual, nem de nenhuma crença. Nós precisamos deixar as velhas crenças para trás, mas de maneira alguma abandonar a nossa fé. Então, o próximo módulo será sobre energias. Vocês já podem enviar suas dúvidas, que elas estarão sendo separadas e servirão já para moldar os próximos módulos desse próximo curso que nós vamos preparar. Na semana que vem, nós teremos o último módulo do curso Processo de Despertar. E nós aguardamos hoje, às 21 horas, a presença de vocês, ressaltando que não é porque seja um curso e sejam videoaulas que são vídeos diferenciados. Nós notamos que a visualização cai bastante, porque é um curso, não me interessa, não é um vídeo semanal, como diário, né? Sete vídeos por dia, ou perdão, sete vídeos por semana. Me enrolei completamente, né? Então as pessoas não veem, não assistem. Entretanto, dentro daqueles vídeos, né, que são aulas, nós disponibilizamos conteúdos profundos, conteúdos, conhecimentos
que vocês podem fazer suas próprias pesquisas, vocês podem deslanchar, né? O nosso desejo é que vocês ajudem no despertar de outras pessoas, ajudem na dúvida de outras pessoas e ganhem confiança na própria intuição, ganhem confiança na conexão com o todo, no direcionamento que vier do eu superior. Então, gratidão pelos que falaram sobre a conexão com o eu superior, como é difícil às vezes. Não é muito difícil, não é? É porque a gente mistura o nosso pensamento racional com a orientação do eu superior. Então, por isso que a meditação é uma ferramenta importante. Ela não esvazia a nossa mente. Não é aquele, né, esvazia a sua mente. Não é nesse sentido de deixar sua mente oca. É você não pensar na preocupação do dia, com quem você brigou, com as coisas que estão te preocupando, com contas a pagar, com problemas familiares. É você separar aquele momento para quê? Para deixar sua mente focada, a sua mente limpa daquelas preocupações e focada naquilo que você quer para você. A meditação que você vai fazer é para quê? Para relaxar? Você vai encontrar o seu relaxamento. Para que o eu superior te dê um direcionamento, fique em silêncio, ouça, ouça-se. Ah, é uma orientação do todo? Aguarde, espere. Não tenha ansiedade. Eu posso garantir a todos que é extremamente gratificante estar no processo de despertar e na expansão da consciência, por mais ataques energéticos que cheguem. E quando a gente cai e levanta, a gente levanta até mais forte. A gente pensa que não vai dar para levantar daquela vez, né? Ah, foi demais para mim dessa vez, eu não vou conseguir ir em frente, eu não vou conseguir continuar, mas a gente continua. É uma força que não vem da gente, é uma determinação, uma persistência, uma resiliência que vem, mas não vem da nossa mente racional, vem da nossa alma, da nossa essência que está despertando, que está com sede de conhecimento, com sede de saber, com sede de se reconectar à natureza, se reconectar àquilo que o todo tem nos oferecido aqui neste planeta, não é? Existe a Matrix? Existe, mas o planeta, as belezas do planeta, né? A biosfera do planeta, a conexão com as plantas, né, grounding com as árvores, né, o amor que nós sentimos pelos nossos pets, os animais. Nossa, não tem como mensurar a profundidade e o amor que tudo isso nos proporciona. Então, às vezes a gente só olha para a Matrix. Ai, os poderosos do mundo, Anon, né? Os R, os D, os isso, os aquilo, mas nós deixamos de lado aquilo que, ei, olha aqui, disponibilizamos para vocês coisas que vão deixar vocês mais confortáveis enquanto vocês estiverem aguardando a volta para casa. Então, muita gente fica frustrado, fica com raiva. Ah, eu estou esperando isso acontecer há tanto tempo. Às vezes você está escutando informações truncadas. Às vezes você está sintonizado com uma frequência que não é a frequência certa. Para isso tem que ter o discernimento, tem que ter a orientação, não é? Do eu superior, do todo, não é? E a tua percepção a respeito disso tudo, não é verdade? Nós podemos lançar aqui uma mensagem, dizer que a mensagem chegou, que cheia de palavras boas, bonitas, edificantes, confortáveis, mas se não ressoar em você como positivo,
Não importa quantas palavras maravilhosas possam ter, não aceite. Quantos canais no início do meu despertar eu visitei e analisei por muito tempo. E uma coisa que eu nunca fiz, isso eu estou falando de mim, uma coisa que eu nunca fiz foi deixar recado mal criado para os criadores de conteúdo, né? Dizendo, ah, vocês são isso, são aquilo, que coisa maluca. Eu estou ali para aprender. Eu estava ali, né, para aprender. Mas não ressoou para mim, eu fui embora. Fui procurar as minhas respostas em outro lugar. E isso não foi uma, duas vezes, foram várias vezes. Depois, quando já estava no processo, né, despertar a mente mais expandida, voltei naqueles lugares para ver, será que eu não estava entendendo direito? Será que foi um julgamento, né, racional? E não continuou não ressoando. Então, eu vi, não, realmente, não é para mim, né? É um conteúdo que para mim não ressoa, então não vai me ajudar, não vai me edificar, não vai me alimentar. Então, cada um é responsável pelas suas escolhas, não é? E tem que ter maturidade suficiente para lidar com as consequências dessas escolhas. Se você faz uma escolha boa ou se você faz uma escolha má, né? Haverá consequência e você tem que estar disposto a lidar com elas em todas as áreas da sua vida, não só na espiritualidade. Né, as decisões de trabalho, relacionamento, família, né, decisão próprias, né, devo parar de fumar, devo parar de beber, devo parar de comer carne, devo parar de tomar refrigerante. Isso são coisas que você precisa se resolver. Não é porque tantos milhares de pessoas não comem carne que você não vai comer carne. Se você ainda não teve essa não ressoou ainda para você parar de comer carne. Ah, então me sinto culpado. Eu estou dentro do processo de despertar, mas a minha mente não deve estar expandida o suficiente porque eu ainda gosto de um churrasco. Não exija demais de si. Sempre falamos isso nos e-mails. Não exija demais de si. Deixe fluir. Uma hora acontece, né? Ah, mas eu ainda bebo. Eu bebo uma cerveja. Eu gosto de estar com o pessoal. Quem pode dizer, ah, isso é certo, isso é errado? Falar mal dos outros é muito ruim. Então, o que é pior? Falar mal dos outros, criticar, criar uma calúnia, uma difamação ou beber uma cerveja com seus amigos? Então, tudo isso é uma questão de compreensão, é uma questão de parar de criticar, de parar de querer ver o outro como a gente quer que o outro seja, parar de discutir assuntos que esgotam a nossa energia e que não são assuntos para serem discutidos. O tempo agora, pessoal, o tempo agora, o tempo que a gente tem neste planeta é tempo de nos aprofundarmos no processo de despertar, na expansão da consciência e discernir as energias. Para quê? Para que a gente tenha uma vida. Embora a gente esteja cercado de um monte de coisa negativa, a gente esteja o quê? Dentro daquela nossa bolha protetiva, né? Não é uma bolha de isolamento, é uma bolha que nos protege energeticamente e nós sejamos capazes de continuar aqui na 3D tendo acessos à 5D. E não para na 5D, né? Os seres da 5D acessam outras e outras dimensões. Então, são coisas que a nossa mente racional humana ainda não compreende, mas em determinado momento vamos compreender tudo. Pessoas que passam por experiências, por exemplo, de EQM, experiências de quase morte, não é? Elas, quando saem do corpo físico, elas percebem o quanto elas se tornam leves, elas são energia. Elas têm consciência imediata daquilo que fizeram errado, aquilo que fizeram certo, aquilo que precisam consertar na vida, quando retornam ao corpo, e às vezes é um retorno muito doloroso. Então, nós precisamos caminhar como um carro numa subida, né, numa serra, no escuro. E só com os faróis e ver a estrada e seguindo a estrada. Não dá para colocar o pé no acelerador e ir a 1.000 por hora e não chegar onde você pretende chegar. É melhor ir devagar,
compreendendo, assimilando, absorvendo, descartando, né, crescendo no teu conhecimento, do que tentar abarcar tudo de uma vez, tentar pegar todos os conhecimentos de tudo quanto é canal, misturar tudo, fazer uma salada na sua cabeça e daqui a pouco você não entender mais nada. Dá um nó e dizer: quer saber de uma coisa? Eu não quero mais saber de processo de despertar, nem de expansão de consciência, porque cada um fala uma coisa, um fala em nome de fulano, outro fala em nome de ciclano, outro tá uma confusão na minha cabeça e nem eu mesmo tô mais me entendendo. Então, tudo aquilo que você conseguiu e conquistou, aquilo ali tudo você andou para trás, você regrediu. Por isso que eu falei, só tem uma pessoa que pode impedir os seus processos, você mesmo. Então, use de sabedoria, discernimento, as suas conexões, aquilo que o universo tem colocado à sua disposição para que você permaneça firme, com fé, confiança e esperança, tá bom? Estamos aguardando os e-mails de vocês sobre energias. Será o nosso próximo tema, o nosso próximo curso que estaremos preparando e estaremos já recebendo, estamos já abrindo agora espaço para receber as suas dúvidas sobre energias, tá bom? Fiquem na paz, gratidão pela vida de cada um, muita luz, muito amor. Um beijo. Tchau, tchau.